Força de Mulher. No capítulo de terça-feira, 5 de novembro, Pireu faz uma descoberta surpreendente sobre o passado de Chape. Baá ainda precisa de um transplante de medula óssea e parece que Jale finalmente tem uma boa notícia. Encontrou uma pessoa compatível com ela. No entanto, também traz notícias muito ruins, como Baá reagirá ao descobrir que a compatível é mesmo a Siri Boca de Sacola. Pireu descobre que Chape viu a megera da Siri e está conversando com ela às escondidas. Furiosa, Pireu acaba culpando seu pai por permitir essa relação entre seu marido e a louca da Siri. Por sua vez, Suat culpa a filha pelo encontro ocorrido dos dois, depois de pedir-lhe que parasse de seguir e controlar os movimentos de Chape. No meio dessa discussão de pai e filha, o próprio Chapa aparece na hora H. Desconfiado, Chapa acaba verificando o que eles estão escondendo dele. Não sabe Chape que são os detalhes de sua vida, segredo de seu passado. O que é que eu não sei que te assusta tanto? Chape questiona Pireu, a sua segunda esposa. O momento da verdade poderia ter chegado, quando Alpe ouve Pireu e Suat conversando em segredo. Ele não gosta nada do que ouve. Cansado de ser controlado e eles interferirem em sua vida, Alpe traça um plano. Baá reflete sobre se faz sentido continuar usando sua aliança de casamento. Nissan e Duruk, por sua vez, faz uma divertida viagem de carro para a escola. Por fim, Jale pede ajuda ao seu amigo de faculdade e atual psicólogo de Siri sobre como lidar com ela após os últimos acontecimentos. Pireu começa a pagar caro por manter Chape longe da verdade. Ele a descobriu em uma conversa muito comprometida com seu pai e os força a revelar os segredos que escondem. Quando Suat confessa um dos grandes mistérios que guardavam, Chape percebe que foi manipulado o tempo todo. Portanto, ele está disposto a ir até o fim com todas as consequências. Pireu percebe que o risco de perdê-lo é mais real do que nunca, porque o avião que deve levá-los para a América está prestes a decolar. Ela quer embarcar com os filhos, mas será que Chape também estará no voo? Suat conseguiu esconder de Chape o segredo sobre Baá, mas ao custo de revelar a outro, que Julide está em sua casa sob seu controle. Após descobrir o paradeiro de sua mãe, Chape vai vê-la em um encontro cheio de tensão. Ele não esquece o tipo de mãe que Julide tem sido para ele. Enquanto isso, ela é forçada a seguir a versão de sua vida criada por Suat depois de deixar de ser alcoólatra. Porém, numa explosão de sinceridade, Julide conversa ao filho que ele ainda vive uma mentira. Atenção, o dia da semana de Força de Mulher pode ser alterado. Se inscreva no nosso canal Resumo News, ative o sininho das notificações e deixe o seu like. Compartilhe esse vídeo. Obrigado e até mais.